Olá, meu nome é David, vídeos rápidos para desafio diário de Red Dead Redemption 2. Neste vídeo, a localização do cogumelo guarda-sol para você cumprir seus desafios diários de forma rápida e simples. Os vídeos são curtos, tem vários vídeos no canal a respeito de desafios diários. Entra no canal caso você não seja inscrito. Aí estão as posições do mapa localizado em Ridgecrest, onde você vai encontrar várias plantas aí da cogumelo guarda-sol. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí e não esquece de deixar o seu like para ajudar na divulgação do canal. Também ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. Fui!